Oi, gente, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo eu mostrando a minha slime. E já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações. E não liguem o barulho, certo? Hoje eu vou mostrar a slime, né, que minha prima fez e ela me deu. E ela está sendo a produção, porque ela está gravando para mim. E o nome da minha prima é Ana Laura, certo? E eu também vou mostrar a slime dela. Bom, na minha slime, eu botei miçangas, ó, tem várias miçanguinhas. E ela tá um pouco grudenta, porque a gente botou muita pasta de dente. A gente botou, na verdade, pasta de dente foi bastante. Eu ia falar bastante. E ela tá super boa, super clique e fazendo muitas bolhas. Eu só não vou fazer porque eu tô aqui na cama, porque eu acabei de acordar. E desculpa se eu já falei isso, mas acho que não. E aqui está a slime da minha prima. A gente dividiu, certo? Isso aqui era uma slime uma só. A gente era misturada. Aí ela dividiu e ela me deu. Aí minha prima vai botar miçangas na dela, porque as miçangas estão lá embaixo da cama. Embaixo da cama não, né? Do lado, porque do lado tem um colchão. Aí tá bem ali. E é assim que tá a slime da minha prima. Também tá super clique. E fazendo muitas bolhas. Oi, gente, então esse foi o vídeo. Bem rapidinho mesmo, só pra mostrar esse slime. E porque eu resolvi... E eu acho que eu vou gravar um vídeo lá no sítio. Não sei, porque eu vou pro sítio com a minha prima. E eu acho que eu vou gravar um vídeo lá, certo? E então esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. E tchau, tchau, gente!